Olá pessoal, tudo bem? A nossa receita de hoje é coalhada seca. Bora cozinhar? A receita da coalhada seca ela leva apenas dois ingredientes: o leite e o iogurte natural. Estou utilizando 2 litros de leite e eu vou colocar esse leite para ferver. E você fica de olho, porque já sabe, o leite, você virou as costas, ele derrama. Então, nós vamos deixar esse leite ferver e eu venho para a próxima etapa. Bom, pessoal, meu leite já ferveu e é claro, adivinha, ele derramou, porque eu me distraí, mas tá tudo certo. Ele já ficou morno. E qual é a temperatura que vocês vão jogar o iogurte? É o seguinte, vocês lavem bem as mãos e se você não tiver o termômetro, que a temperatura é 45 graus, você coloque o dedo bem limpinho e conte até 10. Se você ficar com o dedo lá até contar 10 e não queimar, pronto, essa é a temperatura. E vamos jogar o iogurte. Eu estou utilizando aqui 200 gramas de iogurte. Eu utilizo o iogurte grego. O tradicional. Ai, Júlia, mas ele tem açúcar. Não tem problema, ele não vai fazer diferença. Então, eu vou adicionar 200 gramas de iogurte para 2 litros de leite. Vamos lá, agora eu vou mexer isso. Lembrando que não pode jogar no leite que acabou de ferver. Ele tem que tá numa temperatura morna, como eu já expliquei. Bom, vamos mexer. Isso aqui vai ficar de um dia para o outro, em média 12 horas, de 12 a 15 horas. Aí mexi, eu vou tampar, eu vou utilizar esse pano, porque a gente vai ter que abafar esse leite com o iogurte. Eu vou tampar. Eu posso deixar aqui em cima do fogão ou melhor colocar dentro do forno ou até mesmo dentro do micro-ondas, se a sua panela couber. Bom, agora esse leite vai permanecer aqui por umas 12 horas em média e na próxima etapa eu vou ver se ele está coalhado. Porque agora é inverno e demora um pouquinho mais para isso acontecer. Então eu vou verificar amanhã e ver se ele está coalhado. Se ele estiver coalhado, ok, a gente vai para a próxima etapa. Bom, gente, vamos ver como que está a nossa coalhada. Ela ficou maravilhosa. Olha o ponto que ela ficou. Isso aqui virou um iogurte natural, que você pode colocar nos seus, nas suas frutas, enfim. Agora vamos para o processo para virar a coalhada seca. O que nós vamos fazer? Eu estou utilizando aqui um coador de pano e eu tenho um suporte. Se você não tiver esse suporte, você pode colocar num pano de prato mesmo, amarrar em algum lugar, porque isso aqui vai sorar. Ele vai sair toda a proteína do leite aqui e vai ficar só a coalhada seca aqui dentro. O que nós vamos fazer? Nós vamos colocar isso aqui. Eu utilizo uma concha para colocar. Esse é o segundo processo. Você coloca um tanto aqui, que encha o coador. Pronto. Agora aqui é o outro processo. Você vê que ele já está começando a pingar, ó. Isso aqui é uma proteína do leite que está caindo aqui. Tem pessoas que também utilizam ela. E é isso, gente. Ela vai fazer aqui o processo dela sozinha. Tá vendo como que já tá pingando? Tem bastante líquido já embaixo. E eu também fiz essa outra opção, porque tem pessoas que não têm esse suporte. Então não deixe de fazer a receita porque não tem o suporte. Vocês viram que eu coloquei ele numa jarra, comum, ó, que você tiver um copo grande, o que dê certo para você colocar o coador. Então, fica esse processo. Não deixem de fazer a receita porque não tem o suporte. Já sorou tudo.
vocês viram que o líquido está aqui, já tirei várias vezes ele daqui e está pronto. Eu vou mostrar a textura para vocês, que agora nós vamos tirar daqui e passar já para o recipiente. E assim mesmo, gente, vocês tiram tudo daqui. Olha como que ficou sequinho. Já virou a nossa coalhada. E eu vou dar uma dica, gente, para vocês. Às vezes, vocês vão pegar lá e não coalhou. Ai, não coalhou. Que eu faço? Ainda ficou mole. Vocês jogam... coloca uma colher de vinagre, o vinagre de álcool que vocês tiverem, o mais comum. Coloca uma colherzinha de vinagre, mexe aquele leite lá que não coalhou e deixa mais, abafa e deixa mais algumas horinhas, que ele vai coalhar. Bom, então aqui já está pronta a nossa coalhada. E aqui também tem aquela outra opção que eu dei para vocês. Vejam só que deu... tão certo quanto a outra. Eu vou despejar aqui para vocês verem. Olha só como ficou a textura da coalhada. Sequinha, né? Aí vocês retiram tudo aqui para não desperdiçar nada. Pronto. Vou tirar daqui e mostrar para vocês o jeito que ficou. Tá pronto, agora é só acrescentar sal. Eu vou colocar aqui uma colher de sobremesa. E vou misturar aqui. O sal é a gosto do cliente, da pessoa. O sal é na medida que você desejar. Se você gosta mais salgado, você põe um pouquinho mais de sal. Mas aqui eu coloquei uma colher de sobremesa. Então, a gente mexe tudo. Olha como que ela fica cremosa. Por que que eu uso o iogurte grego? Pra ficar essa textura aqui. Essa textura cremosa. Ela não fica aquela coalhada com gruminhos. Essa aqui fica uma coalhada cremosa. Olha isso. Ela fica muito cremosa. É por isso que eu uso o... iogurte grego, para poder ficar essa textura cremosa aqui, não ficar aquela coalhada com gruminho. Aqui já temos a receita finalizada. Eu reguei com azeite, coloquei uma hortelã e tô servindo ela na versão patê, com os pães sírio que eu torrei. Mas você também pode servir com quibe assado, quibe cru, com quibe frito. Ela é bem diversificada, essa receita. E eu utilizei nela 2 litros de leite e 200 gramas de iogurte grego. Ela rendeu 750 gramas. Agora eu vou experimentar, é claro. Vamos pegar aqui um pãozinho. Olha como que ela fica cremosa, essa receita. Espero que vocês tenham gostado da receita. E se inscrevam no canal. Se você não se inscreveu, se inscreva, deixe seu like e ative o sininho. Um beijo e até mais!